Epá, lá está! Já tenho mais um episódio para o Crossbar Cursed. Um Wonder Goal do Salah, que não chegou a ser. Porquê? The Curse of the Crossbar. Menos pensa, podia ser mau, mas não é assim tão mau, porque agora tens conteúdo para o teu canal. Yeah, pode, mas tem conteúdo.